On DVD and Blu-ray. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Like ice cold sushi for breakfast. The rat is happy. Hands free.
Disney's cartoon classic series. Only $9.99 each. Available at leading video retailers. Ich wünsche euch einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen Projekt. Wir spielen Another Super Mario 3D. Chega o clássico original do Walt Disney, os Aristogatos. I'm ready, Maestro. É a história da duquesa e dos seus três adoráveis gatinhos. Raptados e abandonados em França por um mordomo ganancioso pronto para lhes roubar toda a fortuna. E vai acontecer conosco? Agora, tudo está nas mãos de um gato vadio e espertalhão que os vai salvar. Resolver problemas e donos de senhoras em aflição é a minha especialidade. E conquistar o coração do seu novo grande amor. Poderemos voar a Paris num tapete mágico, enlevados. Juntos ao inesquecível elenco de personagens Disney, enquanto ajudam a duquesa e os gatinhos no seu regresso a casa. Junte-se a amigos como o gato pilantra. E Roquefort, o pequeno e invencível rato. Uma viagem excitante, cheia de aventura. Mamãe! Levante a cabeça, Marie, lá vou eu! E o romance. Seus olhos parecem safiras mesmo. Os Aristogatos inclui também música dos compositores premiados com Oscars da Academia em Mary Poppins e O Livro da Selva. Isso não é Beethoven, mas tem um balanço. Um tesouro animado à medida de toda a família.
Ei, seu pilantra, toque uma música quente como eu gosto. Uma edição Disney cheia de ritmo para juntar a sua coleção. O clássico da Walt Disney, Os Aristogatos.